o cara contra a bola. Contra a bola! Castelão, vem embora. Sai aqui na ponta do Itamembé e vem embora. A vida é ficar do sol, né, cara? Se pegar as coisas abrigadas pra cá, não é melhor? Mas onde tá mais abrigado? Se pegasse aqui por dentro do Mazaroca ali, o cara direito ali, com a pesquinha lá. Não, a Malik tem que eu fizesse ali no barreiro, chegar no cabelo passado da frente do Colômbia e fazer um tobogão contrário. Mais subido, né? Tem que ser menos subido. Esse motor aqui é dentro da mata fechada, né? É, né? Também lá fechou. Ô Murilo! Cheguei!